Departamento de São Paulo, da Sociedade Brasileira de Eubiose, na pessoa do seu administrador, o senhor Clodoaldo Reder. Então, está realizando hoje mais um workshop eubiótico, cujo tema é amplo, né? A magia das influências. Então, para quem está vindo pela primeira vez, as apresentações são necessárias, né? Então, esse workshop será conduzido pelos nossos irmãos Ademar da Cunha Ramos e Antônio Carvalho. Então, para quem não foi apresentado ainda, o professor Ademar é engenheiro mecânico, ele é instrutor dos nossos departamentos e radialista da Rádio Mundial. Antônio Carvalho é advogado, é jornalista e também é radialista da Rádio Bandeirantes. Então, atenção, a duração desse workshop terá 4 horas. Daqui mais ou menos 2 horas, vocês terão um pequeno cafezinho, né? Um descansinho. Só que agora mudou um pouquinho, então atenção. Este coffee break, esse intervalo, não será realizado aqui neste departamento, tá? Vocês deverão sair e se dirigir ao nosso outro departamento, que vocês devem conhecer. Não é bem aqui do lado, é na segunda casa ao lado. Conhece? Mas lembram bem? Na volta, se possível, sentarem no mesmo lugar. Se vocês já imaginaram que confusão na volta, né? Então guardem os lugares para sentarem no mesmo lugar. Bem. Pedimos, então, para a gentileza desligarem, né? Vamos lembrar, os telefones celulares, bips. Esse workshop não pode ser gravado. E para quem está adentrando a primeira vez, lembrar que a Sociedade Brasileira de Eubiose é um colégio iniciático fundado por Henrique José de Souza. Todos os ensinamentos ministrados aqui se baseiam em ensinamentos e em revelações de Henrique José de Souza. Os nossos cursos regulares começam agora em março. Vocês receberam aí um prospecto, né? Dizendo as finalidades, os objetivos da SBE. Esse papelzinho vocês levam para casa. E também receberam uma ficha cadastral. Mesmo aqueles que sempre preenchem, que estão sempre presentes nos workshops, preencham novamente essa ficha cadastral e nos entreguem na saída, que é para o nosso controle. Tá certo assim? Nenhuma dúvida? Tudo certo? O que vocês precisarem da gente, vocês são todos muito bem-vindos aqui nesse departamento. É só contar conosco que nós estamos aí para resolver qualquer problema, tá bom? Tenham um bom aproveitamento e um bom dia para vocês. Obrigada. Não? Deixa eu apresentar a Yara Fortuna. A Yara é autora daquele terceiro milênio, aquela música terceiro milênio, que eu toco sempre na bandeira, no arquivo musical, na abertura. Junto com o marido dela, o Paraíso. Paraíso da dupla Mococa e Paraíso. E o pai dela foi o saudoso Zé Fortuna, grande compositor sertanejo, que adaptou aquela música Primeiro Amor, né, daquela Guarana Paraguai para o português. Índia também é dele, né? E tanto sucesso que a gente, se for enumerante, acaba cometendo injustiça e esquecendo de alguns, né? Então, é uma pessoa que foi acompanhava o pai nos espetáculos circenses, tá? Essa facilidade dela de contar com o público também. É advogada, especializada em direito autoral, tem uma gravadora junto com o esposo, né? Onde eles gravaram esse CD do Paraíso Mococa. E estão trabalhando, inclusive, as músicas inéditas do Zé Fortuna e dando lá ao público para gravar, para as grandes dúvidas. Para o ímpar. Para o ímpar? Não, pode começar. Não, mas aproveitando, deixa eu começar então, tá, depois. Será que ele ocupou mais espaço? Ele já falou, meu. A gente estava bolando um tema para chamar a atenção de vocês. Então, o Ademar, eu tinha proposto a ele a gente falar sobre yoga. Ele vai para yoga. Está aqui também, isso aí, né? De uma forma diluída. O Ademar acabou sugerindo isso aqui, mas depois nós fomos ver, estava conversando agora, nós sugerimos um tema que é tudo. Esse tema é tão vasto, né, que dá nem para escrever mais ou menos 50 livros a respeito, né? Então, não vamos esgotar desse workshop, né? É o que eu queria dizer, deixa o Ademar para começar. Pode usar a forquinha. A forquinha. Bom, está ouvindo bem lá embaixo? Espera um pouquinho mais.
Bom dia a todos. Realmente, nós queremos dar as boas-vindas a vocês, principalmente para nós tratarmos de um assunto tão importante como é a magia das influências. Influência, nós sabemos que é o poder de ação sobre alguma coisa. Ou seja, o poder que nós temos sobre as pessoas, o poder que nós temos sobre a natureza, que a natureza tem sobre nós, que as pessoas têm sobre nós, que o cosmos atua sobre nós, que nós atuamos sobre o cosmos. Ou seja, todos nós, diuturnamente, de dia e de noite, estamos recebendo influências e estamos dando influências. Mas nós cometemos um erro. A gente passa batido nisso e não percebe. Muitas vezes a gente está recebendo uma influência terrível, uma influência ruim, e a gente não sabe como manipular esta influência, que acaba nos trazendo doenças, prejuízos físicos, prejuízos financeiros, prejuízos morais, e acaba até arruinando a nossa vida. Às vezes tem pessoas que chegam até a dar fim na vida por causa de influências, que se não tivesse, ele não teria dado fim à própria vida. Tem pessoas que têm sucesso, outras têm insucesso, umas porque canalizam influências positivas, outras porque são vítimas destas influências. Então, o objetivo deste workshop é acordar, fazer com que vocês fiquem mais conscientes, né, desta realidade e antena ligada de fronte, observando as influências. Primeiro. Depois, canalizar as influências que vocês desejarem. Se vocês forem masoquistas, peguem tudo que é de ruim, não. Né? Mas aquele que não quer sofrer, que quer só receber influências positivas, vai pegar uma peneirona e começar a peneirar. Fica com o que interessa. Né? Então, o objetivo é este. Eu espero que daqui a algumas horas vocês possam realmente aplicar tudo isso que o Carvalho vai colocar, que eu vou colocar, né? Para realmente vocês terem uma vida muito mais interessante. Uma vida sem influências que atrapalhem vocês, mas uma vida que vocês realmente querem ter, construir, dirigir de uma maneira como vocês querem viver. Ficou claro para vocês? Márcia, você está dizendo algo importante, porque tudo é importante. Porque nós somos escravos das forças cósmicas. Né? Eu estou dizendo tudo é importante, vocês estão ouvindo, mas não. Até a risada de vocês. Né? É um jogo de energia no cosmos, como eu pretendo mostrar também, através das cadeias planetárias, dos sistemas planetários, dos sistemas solares, das galáxias, coisa que o Ademar já colocou aqui, ó, 150 bilhões de galáxias do universo, que a ciência numera hoje, 150 bilhões de estrelas da galáxia nossa, que é a Via Láctea. Tudo isso está interligado. E quando se quer formar, como a escola iniciada de Rizé de Souza, um livre pensador, que é o objetivo da eubiose, nós queremos é cortar os fios que unem tudo isso aí e transformar o ser humano naquilo que o professor chamava de judeu errante, ou de um cometa, né, que sai navegando pelo espaço sem necessidade de estar preso a cordas, né, como a ciência que é hoje a teoria das cordas, supercordas, ligantes, tudo um astro ao outro. Liberar esse ser para que ele escolha, né? Eu sou um cometa positivo, um espermatozoide celeste, eu vou fecundar aquilo lá e tal, e nasce outra coisa no espaço, uma galáxia nova, um universo novo. Ele escolhe, esse livre-arbítrio vai a pontos inimagináveis. Né? E essa influência a gente recebe 24 horas, né? Não é só quando a gente está perto de uma pessoa, ou quando está longe, né? Nós recebemos 24 horas diuturnamente. A gente, quando dorme, está recebendo influências, não é? E quando a gente está acordado, recebe também influências. Porque, veja, quando a gente está acordado, né, existem pessoas que estão dormindo, né? Os chineses, lá tem 1 bilhão e 100 milhões de chineses dormindo, os japoneses estão dormindo, né? Os hindus estão dormindo, os australianos com canguru e tudo. E aí o que acontece? A gente está acordado e eles dormindo vêm azucrinar a nossa vida aqui. Não é isso? Ele está recebendo influências deles. É, mas dá um troco depois. Mas por outro lado, quando a gente dorme, a gente que vai azucrinar a vida deles lá. Né? Então é para vocês entenderem, existem influências de pessoas que não estão cônscios, né, acordados, mas que estão dormindo e influenciando quem está acordado. Então veja que nós temos 24 horas de influência.
O nosso vizinho de cima, quando dorme, vem azucrinar a nossa vida aqui. Já não chega durante o dia, à noite também ele vem. É o vizinho do lado, é o vizinho de baixo, o vizinho de cima. Então, veja, nós temos influências das pessoas, dos animais, das plantas, 24 horas por dia. Temos influências físicas, influências vitais, influências astrais, não é? Sentidos, sentimentos, emoções, influências mentais e influências espirituais. E nós não fazemos nada, ficamos que nem um tonto recebendo tudo isso, e às vezes a gente está alegre, aí começa a chorar, aí está triste, com uma mágoa, não sabe porquê, não é? Então a gente não tem um estado de ser que nós definimos. Não quero ser feliz, eu quero ser alegre, quero ser positivo, mas não consigo, né? Porque essas influências vão interagindo na gente e nós passamos a ser um pacotão psíquico sem controle. E dentro de um processo de iniciação, iniciação visa o autoconhecimento. E como é que a gente visa o autoconhecimento? Saber as influências que eu exerço e as influências que eu recebo e comandar esse processo. Ademar, esse aspecto no dia a dia, nós gostamos, a maioria gosta muito de animais, mesmo aqueles que não têm animais em casa, a gente reconhece a importância deles, né? Me ocorre o seguinte, animais lunares, o cão, o gato, né? Qual é a função deles? Eu, às vezes, me levanto para ir trabalhar à noite, vejo aquele bando de cachorro perto de onde eu moro lá, um líder na frente, aquele monte de cachorrinho atrás, o maior, o menor, vira-lata. E eu ainda fico pensando aí, ó, né? Eles estão captando o que vem do Oriente, o que vem, às vezes, de coisa negativa para os donos ou para um local, né? Eles pegam neles. É muito comum, aconteceu até com um amigo meu esses dias aí, e apareceu um câncer dele no local, apareceu no cachorrinho dele também. Os animais de estimação são para-raios nossos. Coitados. Só que eles não sabem. Bom, colocado isso, nós vamos explicar o mecanismo das influências para a gente ter uma consciência global de como funcionam as influências em nós e como nós podemos influenciar no meio ambiente e nas pessoas. Então, eu coloquei esse esquema aqui, mecanismo das influências. Nós somos, na realidade, geradores de influência. Mas não só nós. O reino mineral é gerador de influências, o reino vegetal é gerador de influências, o reino animal e o reino mineral, tudo gera influências. Então, a geração de influência, ela pode ser interna, ou seja, repercute dentro de si mesmo, ou pode ser externa. Então, veja, as influências que eu gero, elas podem ficar dentro de mim, me favorecer ou me prejudicar. Ou eu posso jogar para fora, favorecer ou prejudicar alguém. Então, nós somos geradores de influências internas, para dentro de nós mesmos, e externas. Isso é muito importante. Por quê? Porque eu posso jogar influências sobre mim. Eu posso me influenciar. E quando eu procuro me influenciar, por exemplo, acreditando em mim. Os outros só vão acreditar em mim se eu acreditar em mim. Os outros só vão me amar se eu me amar. Os outros só vão me respeitar se eu me respeitar. Né? Por que que mãe grita, grita, grita e filho não obedece? Né? Porque ela não consegue nem comandar ela mesma, ainda mais o filho. Né? Quando ela tem autoridade, ela dá autoridade para si mesma, né? Ela exerce essa influência de autoridade nela, ela exerce sobre os outros. Então, essa capacidade importantíssima, é mais importantíssima a interna do que a influência externa. Porque a gente tem que se preocupar mais conosco, né, para depois com os outros. Esse é o princípio. Conhece a ti mesmo. Conhece a ti mesmo. Do templo de Delfos. Né? Então, nós somos geradores. E se a gente está gerando alguma coisa, alguém está recebendo, não é isso? E, normalmente, todas essas influências têm alguém que é um receptor. Né? E este receptor, ele pode receber influências internas e influências externas, exatamente o outro lado. Mas as influências, elas são polares, porque nós vivemos num mundo polar. Assim, existem influências positivas, influências negativas, né? Influências fortes, influências fracas, tá? Influências externas, influências internas. Influências naturais, influências fabricadas. E aqui é um outro ponto importante. A gente pode fabricar influências positivas, direcionadas, e mudar totalmente condições. Uma empresa, por exemplo, que está numa situação ruim,
um casamento que está só faltando um pedaço de orelha em cada um, mas voa panela para todo lado. Então, o que acontece? A gente pode realmente produzir influências e mudar condições. Isto é muito usado na educação, esta produção de influências. Né? A gente pode se produzir, pode produzir outros também, fazer que outros produzam. E através desse processo das influências, nós podemos aumentá-las, né? Aumentar essas influências. Ou seja, existe uma influência fraca, eu posso tonificar. Existe uma influência forte em cima de mim, eu posso reduzir, até eliminar. Não é isso? E eu posso também neutralizar, equilibrar as influências, de maneira que uma influência negativa com uma positiva, ela se contrapõe, não é? Se equilibram e passam a não dar efeitos em nós. Então, esta condição é um mecanismo importantíssimo para a gente entender tudo isso. Ficou claro para vocês? Agora, coloquem na cabeça de vocês que vocês podem gerar influências. Porque quando vocês acreditarem nisso, realmente vocês vão começar a comandar a magia das influências. A primeira pessoa que vocês têm que amar, quem é? Errado. Deus! Deus! Eu peguei vocês, primeiro. 1-0. Mandamento de Deus. É uma pessoa inefável. É uma pessoa infinita. Ela também saiu bem. Bom, mas a gente tem que amar, brincando, né? Primeiro a Deus. Mas, primeiro é mandamento. Segundo, amar a si mesmo. Porque amar é o próximo como a si mesmo. Tenho que me amar. Mas o que é esse Deus, né, Demar? Esse amar a Deus. Eu não ouço aí desde criança e nunca aceitei. Que raio de Deus é esse que eu tenho que amar? Desculpa, Amadeiro, falando, não quero ofender a Deus. Deus sabe muito bem, mas eu não estou aqui para ofendê-lo. Sou um pedaço dele, vou ofender a mim mesmo. Sou idiota, agora não sou. Né? O problema é que esse Deus é um objetivo a alcançar e só vai ser conhecido daqui mais ou menos a uns 10 setilhões de anos. Quando terminar os dias da criação, que são 10, não são nem 7. Mas até lá, então, nós estaremos falando desse Deus. Agora, cada vez mais, ele vai se desvelando a nós através do quê? Do que o Demar está falando. O Demar está falando sobre essa importância de trabalhar internamente. Mesmo uma escola iniciática como a nossa, nas séries mais fechadas aqui dentro, onde nós temos trabalho de magia excelente, extraordinário, para o mundo e não para cada um de nós, né? Muitos irmãos nossos não conseguem manter a concentração adequada, né? E a mente fica voando, você está lá. Oh, meu Deus, o mundo inteiro, não sei o quê, não sei o que. Mas, caramba, puxa, será? Onde é que a minha mulher está andando? Ora, dá para contar em volta, não sei o que. Nós estamos jogando isso tudo dentro de um local que é um templo, impregnando as paredes daquilo ali. Eu até coloquei aqui, ó, né? Nós podemos constituir dentro desse templo onde estamos, impregnar as paredes, porque o Demar falou dos reinos, né, sendo influenciado, mineral, vegetal, animal, ominal, divino. Os reinos divinos são vários, né? Nós podemos impregnar esse reino, vamos supor, mineral, daqui, dessa sala, né, só de besteiras. Então é obioso vir uma péssima escola iniciática se impregnar de besteira, né? Se impregnar de coisas elevadas, né? Nós estaremos transformando isso aqui numa excelente escola iniciática. Agora eu convido vocês a pensar, o Ademar estava falando da... O colega me contou uma piada do Panhoso, eu estava imaginando um Panhoso influenciando o outro a ficar panhoso. Eu lembrei da piada agora, eu vou ter que contar para vocês. É muito engraçada, ela é um pouco pesada, envolve bolas de bilhar e tal, várias bolas. É um pouco pesada, dá alguns quilos. Mas... Na segunda parte, nós vimos que existem essas influências. E nós temos que aprender a canalizar essas influências, não é? A gente sabe que elas existem, mas elas são muito mais intensas e muito mais numerosas do que vocês podem imaginar. E isto é uma somatória, elas se interagem. Veja só, isto é o mecanismo de uma influência. Agora veja isto processado no dia a dia. Então,
existe uma influência direta de umas sobre as outras, que intensificam, fortificam, atuam em nós. Então, realmente, é algo muito forte, não é? E que a gente tem que saber contrariar. Então, o objetivo é esse. Primeiro, ter consciência das influências. Segundo, entender como que elas atuam em nós, que nós vamos falar agora, não é? Então, o que nós vamos falar são explicações com base em conhecimentos clarividentes, não é? Tem coisas que só a clarividência mostra, mas que a gente sabe que existem, não é? Por exemplo, todo mundo sabe que existe o corpo vital. É só pegar um pato empalhado e um pato vivo, né? Qual é a diferença do vital? É, o que está vivo, você sabe o que é. Você não enxerga, não é isso? Mas você sabe o que é vital. Então, um clarividente enxerga, a diferença é essa. E ele vê o corpo vital. Depois, o corpo astral. Nós temos um corpo astral também. Como é que é o nosso corpo astral? É igualzinho o nosso corpo físico. Quando a gente vê um desencarnado, é igual quando a gente via quando ele era vivo. Então, o corpo astral é igualzinho. E o astral quer dizer luz. Então, o corpo astral emite luz. Como ele emite luz, ele tem um aura. Ele tem uma aura astral, que tem um volume onde eu levo meus braços. Né? Então, se eu girar aqui, não é assim? Não é? É o volume do meu corpo astral. Certo? Se eu levar o braço para cima, subir na mesa e pôr a mão para baixo, né? Onde eu consigo levar o meu tato. Não é? Por isso que tem esta forma ovoide aqui, não é? Isso é o aura astral. E nós temos o aura mental, que envolve também esta região da cabeça, que é assim, né? Essa região da cabeça, assim, né? Que é o aura mental. Então, tudo que eu vou falar é com base nestas experiências, nessas percepções clarividentes. Né? À medida que vocês vão tendo contato com essas realidades, vocês vão comprovando tudo isso. Mas nós temos quatro auras. Nós temos o aura físico. Ou seja, todo o nosso funcionamento muscular, ele é elétrico. Né? Então, a hora que eu aperto, a hora que eu dobro, por exemplo, eu dobro aqui o meu braço, onde eu estico, eu tenho uma carga positiva, onde eu encolho, eu tenho uma carga negativa. E tudo funciona, todo o nosso sistema nervoso é um sistema elétrico, não é isso? E o nosso cérebro é um sistema elétrico. Então nós temos um campo elétrico, é um campo eletromagnético. E as influências elétricas, influências estáticas, atuam sobre nós. Por exemplo, a gente vai usar uma roupa de nylon, né? Uma roupa plástica. Ela fica atritando, o que acontece? Gera uma eletricidade, isso me deixa irritadíssimo, porque ela afeta o meu sistema nervoso. Eu me sinto incomodado, tem gente que não aguenta, por exemplo, usar uma cueca de nylon, né? Ele não aguenta, quer dizer, ele fica doente. Uma mulher também usa uma roupa íntima, principalmente roupa íntima, né? De um material que cria essa eletricidade. Tem umas até que tentam para ficar mais elétricas. Né? Nós temos o aura físico. Esse aura físico, veja só, nós temos os poros que vão emanando produtos químicos. Se eu tenho uma doença dentro de mim, as emanações dessa doença saem pelos meus poros, não é isso? Se eu tiver um processo infeccioso, estou jogando este processo infeccioso para fora de mim também, não é? Isso normalmente acontece na forma de úlceras, na forma de problemas de pele, não é? Mas eu estou soltando gases aqui, né? Aqui, né? Amônia, estou soltando nitrogênio, gás carbônico, não é? Estou soltando o quê? Elementos calóricos, é isso? Estou soltando prana, energia vital. O prana entra, a gente absorve energia vital, e o prana enfraquecido, ele é eliminado junto com a respiração. Então, estou soltando prana. Então, este conjunto de vapor, né, da respiração, que a gente respira pela pele, mais a eletricidade estática, mais a amônia que a gente joga. Tem gente que tem suor alcalino, né, e tem gente que tem suor ácido. Esses produtos químicos do metabolismo, as nossas emanações saudáveis ou não saudáveis, a nossa energia vital, então forma como que um aura que o clarividente começa a perceber. E vocês sentem isso, né? A gente tem o aura que envolve todo o nosso ser. É uma aura física. E Ademar, então, como sai para todo lado, vamos supor, levantei daqui, né? E deixei essa cadeira impregnada disso que o Ademar falou. É por isso que quando vocês entram num ônibus, né?
E tem três lugares ele vai escolher. Um levantou o carvalho. Né? E algo dentro de você está dizendo, não senta nessa cadeira não, que está quente. Senta na outra que está fria. A sabedoria divina. O calor, o calor, ele está armazenando também outras influências. Então a gente está sentindo o calor daquela pessoa, não é? A gente sente, né? Mas tem essas outras influências que estão lá. E muitas doenças, elas são pegas assim também. Né? Então a própria Bíblia fala, nunca, no Deuteronômio, nunca senta onde sentou um cachorro. Porque naquela época o pessoal não usava cueca, roupas íntimas. Né? Então realmente é um ensinamento de educação, não é isso? Então a gente tem essas influências físicas. Ficou claro como é o físico? Isso vocês sentem, não precisa ser clarividente, vocês sabem disso. Né? E tem pessoas que têm os sentidos, né? O olfato, por exemplo, mais apurado. Ele é capaz de sentir que a pessoa está com uma doença grave, que a pessoa tem uma tuberculose, que a pessoa tem uma doença infecciosa, que a pessoa está com febre, não é? Por causa das emanações. Bom, fora o aura físico, nós temos o aura vital. O corpo vital envolve, interpenetra o corpo físico e ele fica a cerca de 2,5 cm envolvendo todo o nosso corpo, todo o nosso tecido tegumentar, toda a nossa pele. Isso está representado, o aura físico e o aura vital, nesse esquema para a gente falar das forças físicas e vitais, para sabermos o mecanismo das influências. Perfeito? Então, o que está em volta aqui é o aura físico e também o segundo aura, que é o aura vital. E quando uma pessoa tem bastante vitalidade, o aura vital fica mais violáceo, ele fica mais estruturado, não é isso? Quando uma pessoa tem pouca vitalidade, o aura vital fica meio falhado, não é isso? Ele fica enfraquecido, fica menos encorpado. Então, o olhar clarividente mostrando uma pessoa já diz se ela é saudável ou se ela não é saudável. A gente fica com o corpo fechado quando a gente tem o aura vital bem estruturado. Ou seja, no ponto de cada poro está saindo um jato de material vital, que dá essa aparência de 2,5 cm. Imagina que vocês tivessem um pullover, né, grosso, com umas fibras grossas, de 2,5 cm de altura essas fibras. Como se fosse uma escova, não é? O corpo todo. Então, ficaria assim, bem estruturado, bem pezinho. Quando uma pessoa está doente, os fios começam a abrir, começam a ter falha. Então, nesse ponto onde não tem energia vital, entram bactérias, entram infecções, entram influências astrais. Então, uma das práticas, já vamos falar agora, para vocês terem saúde e não receber influências físicas e vitais, é ter esse corpo vital estruturado. Né? Graças a Deus, nós tivemos alguém que trouxe o reiki para cá. E através do reiki, as pessoas praticando reiki, se colocando em sintonia com isso, elas estão se fortalecendo de energia vital. Né? Isso favorece. Agora, a quantidade de energia vital que eu tenho, né, vai me favorecer a receber mais influências vitais, ser suscetível a influências vitais, ou então eu mesmo influenciar positivamente os outros. Então existe uma técnica que chama pranayama. Pranayama não é respiração, é prana, é yama, domínio, prana, é energia vital. É uma técnica que ensina a gente a absorver prana e fica carregado de prana. Então essas energias ficam muito mais fortificadas em nós. Para aqueles que gostam de naves espaciais, de Enterprise, suas viagens interplanetárias, vocês não ouviram falar do escudo eletromagnético quando uma outra nave vai atirar na Enterprise? É isso. Agora, um dia vai chegar que nós, com um simples pensamento, vamos construir isso aí. Para que mais? Né? Por enquanto, nós precisamos de tudo isso. Nós somos muito crianças ainda. Né? Precisamos de pranayama, de reiki, de tudo isso, porque eu sempre falo, são outras eternidades para a gente se completar. Né? Nós um dia vamos ser Deus, e aí não precisa de nada disso. Mas por enquanto nós temos que aprender a viver, né? Nós não sabemos. Né? E aprender mesmo essas coisinhas que o Demar está passando. Coisinhas não, essas coisonas que nós estamos passando. Já me deu os presos, né? Não faz sentido, né? Então, o universo nasce num pontinho desse tamanho. Aí vem agora. Então, esse aura que vocês veem aqui, eu coloquei os dois juntos, né? Então, nós temos o aura físico e o aura vital. E como os dois estão muito próximos do corpo, né, o aura físico e o aura vital, eles se confundem.
Este aura vital, ele é chamado de duplo etérico, porque aparece como se a gente tivesse um segundo corpo, um segundo duplo. É chamado de aura vital, duplo etérico, não é? E este aura aqui, ele pode, então, nos dar mais saúde, nos tirar saúde, é o que provoca uma maior vitalidade. Vocês já sentiram cansaço, mas... Então, de repente, vocês ficam cansados apenas porque sentaram perto de um padre ou perto de uma... De uma pessoa desequilibrada, de uma pessoa nervosa, não é? De uma pessoa negativa. E às vezes vocês estão assim, sentam perto de outro, e vocês ficam bem. Agora o coitado que se arrepende. Esse é o vampirismo, né? Então aqui vem esse tipo de aura. Ficou claro? Aura físico, aura vital. Então, a nossa vitalidade, ela é caracterizada pelo nosso aura vital. Quanto mais estruturado, mais encorpado, mais brilhante, mais cheio de prana ele estiver, mais saudável eu sou e menos influência eu recebo. E mais influência eu exerço sobre as outras pessoas no que diz respeito à saúde e às forças vitais. Tá certo? Agora, prestem atenção, o Demar está partindo do homem, daqui a pouco ele, com a proporção que ficou crescendo no homem, vamos passar para o cosmos. Elas estão surgindo do físico, né? Mas também estão focalizando os astros, porque o astro tem o plano físico, o plano vital, mental astral, mental concreto, assim. Então nós estamos saindo do homem, daqui a pouco o universo inteiro, mostrando que o homem, o universo é algo holístico, único também. Né? A Terra com o globo é holística, o homem com o globo deve ser encarado de uma forma holística, ele é um microcosmos, né? Ou ele é um próprio universo em si, né, Eduardo? O terceiro aura é o astral, que é isso que eu falei. O aura astral é só abrir os braços, onde vocês levarem os braços, né? É a dimensão do aura. O nosso corpo astral, ele é feito de matéria astral. O que é matéria astral? É luz. Só que é uma luz que a gente não enxerga. Por exemplo, essa luz aqui, ela não existe. Por que que a gente enxerga? Porque os cientistas descobriram que colocando fósforo aí, né, o material fluorescente, né, o flúor, o que acontece? Ele começa a se excitar e acende. Mas normalmente é uma camada de fósforo que fica excitado e a excitação do fósforo deixa a gente ver. Mas a gente não vê. Ela é violeta. Aqui, esta sala é totalmente violeta. Nós não enxergamos por causa dessa lâmpada acesa. Só que a gente não enxerga essa luz. Ah, essa outra lâmpada aqui não tem, uma lâmpada redonda, né? Certo? Lâmpada redonda, essa aqui, de roscar, a gente só vê 5% da luz dela, 95% a gente não vê. Então a gente tem que pagar menos na conta elétrica. A gente não vê. Então veja, a nossa capacidade de ver luz é pequena. Mas na hora que eu amplio essa capacidade, um pouquinho que seja, né, essa capacidade, eu começo a ver o corpo astral. Ficou claro? É uma luz diferente que a gente tem. Então o corpo astral é um corpo de luz. E quem amplia um pouco essa visão, quando alguém dorme, ele sai do corpo físico. Toda noite a gente faz viagens extracorpóreas, né? Então a gente sai do corpo físico. Quem tem essa abertura a mais na visão, ele vê o sujeito saindo. E o que que ele vê? Alguém exatamente igual a ele mesmo, como um sósia, como um duplo dele, como exatamente igual. Mas quando ele vê essa pessoa feita de luz, dessa luz que eu falei, essa luz também, ela tem... vocês já viram à noite, a lua, quando está... Uma temperatura assim um pouco úmida, a gente vê a lua e a luminosidade da lua tem um aura em volta dela. Quando alguém malha na academia no inverno e sai na rua jogando futebol ou dançando, sei lá o que, né, ou rebolando, o que acontece? A gente vê um aura naquela pessoa, não é? Que a própria densidade da atmosfera permite ver. Quando alguém sai do chuveiro, a gente olha no chuveiro, né, então a gente vê esse aura. Se a lua, sua aura estiver grande na lua, muito grande, isso é batata, podem pesquisar aí, sinal de chuva. É uma influência. Então, este aura aqui, este ouro que eu coloquei para vocês entenderem, o que que é? Como o nosso corpo é feito de luz, né, ele saindo é igualzinho o nosso, é feito de luz, essa luz, ela tem também uma aura de luz, ou seja, essa luz fica no formato de um ouro. Aí vem o aura astral. O corpo astral é igualzinho ao corpo físico, mas o aura astral é o formato de ovo. Por exemplo, vocês já sentiram vergonha? Já, né? Quando você sente vergonha, o que acontece? A vergonha é provocada por adrenalina que é jogada no sangue e com outros produtos, você fica vermelho, né? Esquenta tudo, né? Fica tudo vermelho. O aura, o que acontece?
O clarividente, olhando aquela pessoa, vai ver que esse ovo aí fica vermelho também. Vermelho, rosa. Então ele fala, esse cara está com vergonha. Né? Quando uma pessoa está estudando, né, o trabalho mental, faz com que o clarividente olhe esse ovo, a parte de cima do ovo fica toda amarela. Quando uma pessoa está rezando, essa luz que vive em volta fica azulada. Quando uma pessoa está com inveja, fica verde. Quando está excitada, fica vermelha. Quando está com amando, né? Aí fica carmesim. Então, as influências emocionais que a gente tem tingem este nosso corpo. Ficou claro o que é o ovo? Agora, essa influência emocional que o Demar está falando, tem gente que acha que é possível acabar com essa influência emocional por outra. É, anular o emocional é impossível. Porque no corpo nosso tem os três chakras de baixo, umbilical, esplênico e raiz. Esse do pescoço, o nariz, o frontal e o coronal. Três chakras divinos, três chakras animais. Né? Alma, um ligado à alma espiritual, outro ligado à alma animal. Chocando o divino com o animal, dá o humano no chakra cardíaco. Então nós não podemos nos prescindir das emoções. O que nós temos que fazer é lutar para sutilizar as emoções. Não há como castrar a pessoa sexualmente falando. Se uma mulher numa vida fala assim, não, eu para me purificar, eu tenho que ser uma freira, né? Ela vem freira, provavelmente ela vem prostituta na outra vida. Só que vai rezar muito aquela prostituta, vai ter santinho para todo lado, etc. E não é assim que faz a coisa. Hein? A freira vai apontar. Exato. Agora, porque senão nós desequilibramos. Então, agora esse equilíbrio nosso, por exemplo, se vem bandido numa vida, graças a Deus que ele veio, que ele está fabricando o santo na outra. Agora, como o santo daqui está aí, em centro espírita, em instituição católica ou de qualquer outra religião, e pregando para tudo, não, nós temos que ajudar, não sei o que, é droga daqui, eu não sei o que de lá, é porque foi um bandido na outra, né? Para poder provocar o santo do outro lado. Né? Agora, quando nós conscientemente descobrimos essa coisa, por isso não podemos condenar ninguém, né? Quando descobrimos essa coisa e procuramos praticar isso dentro de nós, o que é que acontece? Nós passamos a provocar um equilíbrio dinâmico, a gente sabe das coisas. Por exemplo, o indivíduo dá um tapa na cara da gente, pá, dói, né? Você fala assim, bom, lá vai o outro nele, pá, né? Um amor. O importante é o que está na mente, no coração. Senão nós desequilibramos. Quando nós aprendemos a fazer isso, nós nos tornamos o senhor do karma. Acabou o karma para nós, só isso, gente. Acabou o sofrimento. Acabou o sofrimento. Agora, esse com amor é que é o problema, porque geralmente você bateu, excita o plano emocional, o animal. Nós somos muito crianças ainda, e dá raiva, não dá para segurar. A gente quer matar o outro. Né? Aí o Ademar vai falar do plano mental daqui a pouquinho, né? Na mente nossa vamos criando uma egrégora mental, ele vai falar já do mental, passa para o astral, e aí fabricamos os crimes, que eu anotei ali, os crimes passionais. Vocês têm dúvida que o Pimenta da Zero que matou a namorada dele aí, não foi isso? A gente ficou olhando os advogados se degladiando, eu não posso falar isso no rádio, o Ademar não pode também, senão eu tomo partido de um lado de outro. O que eu tenho do Pimenta é dó. E dela também, eu não estou tomando partido dele. Eles não sabem o que fazem. Ela não sabia, ele também não fazia, não sabia. Ele é apaixonado, ela, né, com problemas também emocionais, querendo se livrar dele, que ficou, já estava velho para ela, sei lá. Quando ela quis trocar, ele não permitiu o livre-arbítrio. Por quê? Porque criou uma egrégora e escravizou-se com aquilo. Uma escola iniciática quer liberar as pessoas. Não é ela liberar, é cada um que libera. Eu me oso, não cura ninguém, não libera ninguém, não faz nada. É cada um que faz por si próprio. Religião nenhuma faz isso. A gente vai falar desses casos. Exato. Bom, esse é o terceiro aura, né? Mas existe um quarto aura, que é o aura mental. Né? Ou seja, o aura mental, ele envolve a região da cabeça, tem o formato de uma pera. A gente faz um redondo para ser mais fácil. Né? Mas ele tem o formato de uma moringa invertida assim, não é? Ou uma pera invertida, certo? Então, este é o aura mental. Ou seja,
dentro deste campo aqui do aura mental, é minha influência dos pensamentos. Dentro do campo do meu aura astral, é minha influência dos sentimentos. Dentro do campo do meu corpo vital, é a minha influência dos meus, das minhas forças vitais. E dentro do campo do meu esforço físico, é a influência dos meus, do meu corpo físico. Mas vocês têm que considerar mais uma coisa. Entre o corpo físico dele e o meu, tem alguma coisa? Lógico, tem o chão, né? Tem o ar. Não é isso? Então, como é que fisicamente eu exerço influência nele? No Carvalho, em vocês. Por exemplo, aí eu... Deu uma tosse aí, cheia de micróbio. Né? O que acontece? Vocês estão, o ar ele é um elemento de propagação físico, não é isso? Então ele vai levar as bactérias para vocês. Por isso que quando tem uma epidemia, a gente não deve ir em cinema, não é isso? A gente não deve ficar perto de quem está tossindo, porque vai acabar pegando gripe, não é isso? Então a gente pega doenças, como? Eu não preciso estar em contato com ele. O meio físico faz, não é isso? Então existem influências através do meio. Da mesma maneira que existe influência física através do ar, né, que é o material, existem influências etéricas. Porque o mundo etérico, ele tem quatro elementos. Ele tem o físico, porque senão não existia o corpo etérico. Tem o sólido etérico, o líquido etérico, o energético etérico e tem o gasoso etérico. Então eu posso, da mesma coisa, imagine que agora é meu corpo etérico. Né? O que acontece agora? O material etérico vai nele, né? E gruda nele. Então, eu quero dizer o seguinte, o meu corpo etérico pode também estar ligado de vocês, exercer influência à distância, porque tem o meio etérico, o mundo etérico, ficou claro? Da mesma maneira, o meu corpo astral, esse meu corpo que é igual ao meu, né, que está aqui, mas quando eu durmo fica do lado e vai passear, o que acontece? O meu aura astral e o meu corpo astral, a minha matéria astral, no mundo astral, vocês não sonham? Não tiveram sonhos lúcidos? Já não sonharam? Ali tem sólido, tem líquido, tem energético, né? Tem fogo astral e tem ar astral. É a mesma coisa. Então, o meu astral pode influenciar o astral dele à distância, porque existe. Quer um exemplo? Uma mulher está lavando o osso, né? De repente a filha está lá em Fortaleza, vai passar por um acidente. Na hora que vai bater no ônibus lá, que ela vai morrer, ou vai, não sabe o que vai acontecer, mamãe, que todo mundo chama mãe na hora do aperto, né? Ela dá aquele berro lá, o astral dela ficou tão excitado, essa excitação vem no astral lá de Fortaleza, pode estar no Japão, não interessa onde. Vem aqui, a mulher capta, né? Minha filha tem um problema, meu Deus do céu, né? Aconteceu uma coisa, não é isso? Então, é essa influência. Por quê? Porque existe um meio. Depois, o meu corpo mental, vocês não pensam em sólido, não pensam em líquido, não pensam em energia, não pensam em gás? É a mesma coisa. Então, o meu corpo mental está em comunicação com o corpo mental de vocês e com o corpo mental dele aqui, né? Dele, de todo mundo. Por quê? Porque tem um meio mental. Então, nós podemos exercer influências físicas nos outros, e receber influências físicas através do nosso corpo físico, do aura físico. Por isso que nós dois, quando vamos fazer workshop, nós nos encontramos? Não. Mas no astral, acho que sim. É porque você não quer. Então, chega aqui e dá certo. Carneiro, né? Vampiro brasileiro, bem influência, Sara Maligna, prega uma praga, não sei se vocês vão ver uma coisa. O Tibete tinha as rezadeiras, as que jogavam praga, especialista nisso, né? Agora aqui nós temos o padre Marcelo fazendo uma coisa certa, né? Do ponto de vista de criar egrégora, né? O Ademar falou aí de proteger da mãe que sente lá. A minha avó me ensinava, quando tiver em perigo, grita, Nossa Senhora Aparecida, né? Eu cheguei a passar por isso, daí pensava que está tendo a egrégora da casa santa, né, padroeira do Brasil, na sua frente. Né? E às vezes a coisa é tão forte, né, mas tão forte já aconteceu isso, que aquela egrégora evita aquele acidente quando o karma permite, evidente. Né? Evita aquele acidente, aquele problema. Estamos a mais dos milagres aí das religiões, né, e até da teosofia, né, como sabe, eu e o Então, nós podemos exercer influências físicas, não é? E podemos receber influências físicas. Isso é óbvio, senão não teria epidemias. Não é?
Nós podemos exercer influências vitais e receber influências vitais, senão não tinha reiki à distância, não é isso? Concorda? Não teria este processo vital à distância. Depois, nós podemos exercer influências astrais, senão não teria essa influência também de receber essas informações. E influências mentais. Quer um exemplo de uma influência mental? Como é que Hitler conseguiu fazer daquele povo fantástico, que é um povo alemão, uma turma de fanáticos? Como? Influência mental. Então veja como é importante a gente entender as influências, para a gente não entrar nessa. Eu quero pensar o que eu quero. Eu quero sentir o que eu quero. Não o que quero, o que eu sinto. Paganini lá, né, no violino, fazia as mulheres chorarem. Então ele fazia todo mundo chorar. Ele fazia todo mundo sentir até sono, dormir. Fazia todo mundo sentir orgasmo. Veja onde ele chegava. Entendeu? Então é um poder de magia. Então veja, a gente tem que estar consciente. Como é que vocês acham que essas seitas que tem por aí, como por exemplo, que praticam suicídios coletivos, que nem Tom Jones, que nem o outro que vai no rabo de um foguete lollipop lá, né? Então, existe esse poder de influência, que a gente pode ser influenciado. Então, dentro de um processo de iniciação, nós temos que entender as influências, certo? E jogar influências positivas, né, no mundo astral, influências positivas no mundo mental. E quem estiver afim, capta. Mas nós respeitamos o livre-arbítrio. Então, nós não exercemos influências sobre as outras pessoas. A gente joga. E quem quiser pegar, pega. Né? Esse é o processo. Eu posso dar um exemplo pessoal. Aconteceu comigo recentemente. Essa influência foi astral, acredito, envolvendo energias vitais também. Eu fui até um centro espírita junto com um amigo, um irmão, um maçom do Oriente, que está ligado ao centro espírita. E um médium ali iria, usando uma entidade, que ele chama de entidade, eu acredito que seja um adepto de outra dimensão, um ressuscitado, né? Mas não quero aqui discutir essas coisas. Nesse ser que estava atendendo através desse médium, eu não posso falar o nome dele, porque ele está também oculto agora, né? Ele não está aparecendo, mas é alguém até famoso entre nós. E eles iam fazer uma operação à distância do meu pai e da minha mãe. Só que eu não avisei nada do meu pai para a minha mãe, né? Então, deitou-se uma médium desse centro aqui e um médium aqui, até um descendente japonês do lado de cá, representando meu pai, a moça representando a minha mãe. Esse indivíduo, né, como conhece a coisa do nosso lado, do lado esotérico, não só do lado espírita, né, por isso que eu acho que é adepto, o outro lá e não desencarnado, né, meteu o dedo na pineal da moça e no cardíaco. E conduziu-a até a casa do meu pai, a 360 quilômetros daqui. E de repente, meu pai sem saber de nada, minha mãe sem saber de nada, andando nas ruas lá no interior, em Lavras, né, começaram a falar, né, os problemas que eles estavam sentindo. Senhor Antônio, que o senhor está sentindo a dificuldade de urinar, meu pai teve um câncer na bexiga. Né? Quer dizer, e dizendo direitinho, parecia meu pai falando através daquele médium. Né? E minha mãe do lado também, falando como se fosse a minha mãe. Minha mãe tem mania de remédio, carrega um saco de remédio desse tamanho, né? Probleminha na cabeça lá. Né? E igualzinho ela. Depois da coisa feita. Né? Eu falo sua mãe também. Vê lá. Mas aí o interessante é que aconteceu um fato que eu quero passar para você, extraordinário. Né? É fenômeno, mas é bom para a gente raciocinar, porque às vezes por merecimento, uma coisa não está acontecendo com o povo, como o professor dizia, cada povo tem um governo que merece, cada governo tem um povo que merece. Se está tudo como está aí, a culpa não é do Fernando Henrique, é nossa, com o Fernando Henrique no bolo. Né? Não é da Marta, do Pita, é nossa, tudo nossa, nós é que geramos essas coisas todas. Né? Bom, então depois da coisa feita, ele mete o dedo na pineal e no cardíaco da menina, que era a melhor médica que estava lá com ele. Eu não sou espírita e não frequento esse centro, fui lá só para isso. Já fui espírita no passado. E não tem nada contra o espiritismo, aliás, vocês me ouvem na rádio falando sempre de entidade espírita, que tem um trabalho maravilhoso. Aí ele disse assim: agora eu vou descansar um pouquinho em você. Né? E disse assim: você está se sentindo onde? Ah, eu estou uma grama gostosa andando por aí, ela lúcida. Né?
O que você está vendo? Parece que tem uma cachoeira atrás de mim. Ele escreveu no papelzinho para mim assim, Ibirapuera, só para mim, mostrou, né? Aí, dali a pouco, ele escreveu no papel assim, Assembleia, Assembleia Legislativa de São Paulo, né? E guardou na mão dele, né? E falou, o que você está vendo agora? E o interessante é que eu fui junto, que eu tenho facilidade para ver o astral também. Eu fui junto e vi a casa do meu pai, a roupa que minha mãe estava vestindo, onde ela estava andando, ela estava vendo tudo. Provavelmente utilizando a energia dele também, que estava fazendo aquilo, né? É uma junção das coisas, essa influência que o Itamar, que o Arco, que o essa influência que o Ademar estava falando, né, já aconteceu. Ela acontece no sentido positivo. Quando o mestre Elisa de Souza era vivo, tinha um irmão nosso aqui, médico, respeitável em São Paulo, a clarividência dele abria em alto nível, ele contando pra gente, né? Dr. Clóvis, abria e ele via coisas fantásticas quando o mestre faleceu, desencarnou, desapareceu. Né? Aí ele mostrou a Assembleia Legislativa e ela começou a descrever, eu tô vendo uma casa com as portais altos, janelas altas, etc. Mas eu, como fui junto, eu vi que não era a Assembleia. Era uma casa velha. Casa velha não, uma casa tipo fazenda. Com as portas enormes. E a coisa do século XVIII, né? Aquelas chaves desse tamanho e tal. E um carrilhão na sala, enorme, né? Com uns 2 metros de altura. Marcando hora, batendo direitinho. E eu vendo tudo aquilo também. Aí eu cheguei no ouvido dele e falei assim, mas peraí. Isso aqui não é Assembleia. Ele falou assim, não, eu fiz de propósito, eu sei que você é jornalista, eu tive encarnado com esse ser aí lá para trás, né? Então ele chegou, eu sei que você é jornalista, para você ver por que, que as coisas não dão certo na Assembleia Legislativa. Ali era sério uma fazenda, muito sangue correu por ali, muita coisa errada, ódio, aquela coisa toda, né? Vocês estão entendendo ou não? Pica está perdoado. Estão entendendo a influência da magia? Repercussão. Vocês têm um livro chamado de Sevilha e o Catã, do Mário Rosso de Luna, se quiser anotar. Não sei se vocês vão achar. Sevilha e o Catã. É uma viagem astral, aproveitando o aspecto astral. É uma viagem pelo astral que o próprio Rosso de Luna esteve, que era um ser extraordinário, um grande mestre. E ele conta que ele topou, por exemplo, com um rei preso, como se fosse uma corrente no palácio. Você já viu isso aí? Amarrado ali, mas sabe quanto tempo ele está amarrado ali? Há 1 milhão de anos, gente, aquele corpo astral ali. E ele não podia fazer nada, porque magia errada que você fez lá atrás. As mulheres gostam muito de usar magia, às vezes de umbanda, etc., né? Por causa do marido que está olhando o outro e tal. Você toma muito cuidado com essas coisas, né? Sempre há o revertério. Consegue um sucesso de um lado, um fracasso do outro. Se queres alegria, prepara-te para a tristeza. Se queres o bem, prepara-te para o mal. Se queres viver bem, transforma o mal em bem. Aquilo que o Ademar está falando. Transforma a doença em saúde, sei lá. Metalize, brigue, lute com vocês mesmos. Né? Repita sempre, né? Esse câncer é bom para mim. Se eu morrer amanhã, morra rindo, né? Você dá um tiro, abençoe o criminoso, senão o azar é seu. Vai voltar na outra vida já chutando a barriga da mãe. O negócio é empolgante. Isso que ele falou, teve um caso, eu tinha um amigo que ele era meio saideiro à noite, e a mulher ciumenta para ele. Ela fez um trabalho para ele. Né? Conclusão, né? Ele nunca saiu com nenhuma outra mulher, né? Inclusive com ela. Quer dizer, foi impotente. Aí ela quis reverter, né? E não conseguiu. Veja o problema. Aí um dia o marido descobriu que ela fez isso. Aí já viu o que acontece, né? Então existem coisas que são perigosas quando a gente entra assim sem saber. Por isso que é importante saber as influências, né? Isso que ele colocou é muito importante. Então existem erros que a gente percebe terríveis, né? Mas isso ficou claro para vocês dos auras e das influências que existem, né? Influências físicas, porque tem o meio físico, influências astrais, né, porque tem o meio astral, influências vitais, porque tem o meio vital, influências mentais, porque tem o meio mental, tá certo? Mas, em cima dessa explanação, nós vamos agora analisar as influências físicas vitais.
Então, veja, nós individualmente estamos como jogando para o meio ambiente influências físicas. Quando a gente tosse, cada inspiração, cada expiração, são milhões de bactérias, né, micro-organismos que a gente está colocando no nosso ser e jogando fora do nosso ser. Hoje está tendo uma ameaça de ebola, não é isso? Na África. Então, o que é isso? É uma influência desse tipo. Então, existem influências que a gente joga e existem influências que a gente recebe. Influências físicas também. Né? Existem a nossa outra pessoa, o nosso companheiro ou quem está do nosso lado, a mesma coisa. Ele está jogando influência para o meio ambiente e recebendo do meio ambiente. Além disso, nós estamos recebendo diretamente influências do meio físico e do meio vital da pessoa que está próxima de nós e estamos dando. Então imagine, por exemplo, um casal, né? Um companheiro, uma companheira, um casal, que estão juntos. Né? Então ainda mais quando está frio, os dois grudadinhos ali. Né? Então já viu a influência que existe em nós. É uma influência direta, física e uma influência vital. Então vejam. Determinadas posições. Existe mulher que já enterrou 3 maridos. Porque ela dorme do lado dele. Ela fica o dia inteiro. Ela acorda bem, né? Agora o marido acorda muito frangado. Aí ela tira toda a energia vital dele durante a noite. Aí o marido não aguenta. Vai trabalhar, vai ficando doente, a mulher cada vez mais encorpada. Aí o bicho morre e fica com a herança. De novo. Vai tirando. O bicho morre, o seguro morre e fica com a herança. É verdade. Isso é tudo certo. Agora, existe o contrário. Homens que acabam com as mulheres. Tem homens que dormem, companheiros que dormem ao lado da mulher, a mulher acorda enfrangada. Enquanto ele está fora, ela está bem. Porque chegou em casa, depois de dormir, tchau. Então, veja, são influências. E às vezes, um pequeno detalhe resolve. Por exemplo, nós retiramos a energia vital das pessoas pelo chakra esplênico que fica aqui. Então, isso daqui é um chupador de energia vital. Então, se eu chego aqui perto dele, vou tirando energia vital. Certo? E se o outro chega com o chakra dele do meu lado, ele tira a minha energia vital. É isso? Então, simplesmente, mudando de lado da cama, já resolve esse problema. Né? Ela não precisa casar tantas vezes. Meu qual é o seguinte, a natureza é tão sábia nesse aspecto que você está falando, né? Se vocês pegarem homem e mulher, como os chakras não são alinhados, né? O esplênico é aqui, como disse o Ademar. Agora, a mulher fica de frente para o homem, o esplênico dela está aqui, ó. Dá para tirar a energia do esplênico? Não dá, tá vendo? Porque senão no momento de excitação, né? Quando beija em cima, esquenta tudo, né? Então, será que não haveria uma perda de energia vital naquele momento ali, né? Olha lá a sabedoria de quem construiu, né? Quando voltava na androginia, né, que seria tudo lá, e sim, entra um dedo do outro, né? E junta tudo, é os chakras alinha, ok? É o adepto, tudo alinhadinho, bonitinho. E daí o homem na frente de uma mulher, é isso que ele falou, né? Ela vem aqui e tira dele, ele vem aqui e tira dela. Então fica. Então a posição melhor para dormir, qual que seria? Abraçadinhas de frente. Mas aí, ó, a mulher dorme de barriga, o homem dorme do lado esquerdo, a mulher dorme aqui do lado direito. A mulher está tirando energia do marido, não é isso? Vira, o homem dorme desse lado, a mulher dorme desse lado, está tirando energia, certo? Como é que faz, né? Ou dorme de barriga para baixo, os dois chakras ficam na mesma, né? Ou então dorme de barriga para baixo ou bota o pé para cá, né? Então, às vezes mudando de lado, não é isso? Porque imagina que a mulher perde energia. Né? E o marido que está tirando. Então, parabenzinho, eu vou trocar de lado. Troca! Aí o que acontece? Ele não vai mais tirar a energia dela e ela vai se equilibrando. Ela que vai tirar dele, entendeu? Pior é dormir com o homem, viu, Demar?
Fui na casa de uma tia aqui, né? Minha tia era irmã da minha mãe, em Pituruna, uma cidadezinha pequenininha onde minha mãe nasceu. Lá minha tia falou, é Toninho, meu apelido de caseiro, dá. Você vai ter que dormir com o Juquinho, meu tio, o Juquinho foi gozador. Aí eu dormi com meu tio, imagina, um tremendo gozador, mas é um sacrifício você dormir com um homem à noite, não precisa falar que lá que vira. Ela fica acordada. Então, nós temos um ponto aqui, não é? Que é o chakra, para vocês marcarem, é um ponto importantíssimo. Às vezes a gente está no ônibus, senta do lado de uma pessoa, né? Ele está na janela, eu sento aqui. De repente começa a ficar ruim, fraco, né? É só trocar de lado e já melhora, mas... Então são pequenos conhecimentos que podem mudar um casamento. A mulher, às vezes, não aguenta, porque ela acorda enfrangada, todo dia, fica enfraquecida, né? Fraca, nervosa, porque o sistema nervoso depende da energia vital. Se a gente não tem energia vital suficiente, a gente fica nervoso. Tanto é que quem é desequilibrado, assim, nervoso, os loucos, por exemplo, quem está no hospício, eles têm menos energia vital, né? Eles são desequilibrados, porque o que dá vida ao sistema nervoso é a energia vital. E qualquer desequilíbrio da energia vital gera problemas nervosos. Então, se vocês estão acordando nervosos, estão bem, né? Vocês dormirem e acordam nervosas ou nervosos, né? A gente que sofre mais, né? Os homens. Então, o que acontece? É verdade. Ou vira a barriga para baixo. Agora, o casamento entre uma mulher de bem mais idade e um homem de menos idade, né? Naturalmente, o de mais idade suga a energia do de menos idade. Por exemplo, colocar uma criança junto com o vovozinho ou vovozinha num quarto. Né? A criança tem a energia vital dela sugada pela querida vovozinha, que adora aquela criança, mas não sabe o que está fazendo. Ou o vovô também, do neto, né? Coisa parecida. Porque tira mesmo, é uma coisa involuntária. Eu recebi, esse fim de semana, a visita de um amigo meu que está com problema com o filho dele. O filho dele é um ser, me parece, já muito trabalhado no planeta, mas ele está com uma energia muito forte e desequilibrada. Né? E uma energia tão forte que ele sente que ele é capaz até de fazer um grande mal à pessoa, mentalizar um avião cair, umas coisas de louco, sabe? E eu estava aconselhando ele, e uma voz mandando ele para o roncador rápido, que deve ser lá a solução para ele. É filho do irmão daqui até. E ele demonstrou para mim, não foi impressão minha, aquela força dele. E de repente eu comecei a sentir uma dor desse lado aqui da cabeça e uma dor no baço. Eu falei, esse camarada está me tirando energia, tá vendo? Aí eu disse para ele, ó, você está me tirando energia agora, mas eu não estou percebendo, mas você está. Só que como eu tenho proteção, porque a gente cabe esse tipo de proteção, se você chegar a um determinado ponto no meu organismo, né, e essa proteção pode ser desfechada e você levar um choque aí como você está. E aí já é uma magia mais elevada. Nós podemos desenvolver essa proteção, coisa que a gente aprende no colar iniciar também, através de utilização de magia mais elevada. As pessoas protegem. Né? E isso tudo no colar iniciar tem dentro. Né? É uma vantagem. Então, essas influências, ficou claro, né? À medida que aproxima, a coisa complica. Então, quem exerce mais influência sobre nós? Né? É o nosso companheiro, a nossa companheira, né? Às vezes é um filho, né? Uma filha que a gente está junto. Né? Às vezes é um animal, tem gente que dorme com o animal. Né? Tá? Não um marido, né? Então, mas a gente dorme assim, né, perto de uma pessoa ou de um animal, né? Então existe uma influência direta, porque um terço da nossa vida nós passamos dormindo. Aí você já percebe a influência que existe da cama em cima de vocês, que a gente vai falar mais pra frente, a influência do sapato em cima de vocês, a influência da roupa em cima de vocês, a influência do quarto em cima de vocês. Será que é bom dormir no hotel, quarto de hospital? Prepare aí, já vem. Bom, depois, estas influências são físicas vitais, né? Físicas vitais. Então, vamos falar agora das influências psíquicas, influências astrais mentais. Né? Então, as influências astrais mentais, elas atuam diretamente em cima dos nossos sentimentos, em cima dos nossos pensamentos. Né? Então, imagina aqui um homem e uma mulher como exemplo. Né? Então, nós temos
influências astrais, emocionais, que a gente joga para o meio ambiente. Por exemplo, se eu estou triste, eu deixo o ambiente entristecido. Tá? Eu jogo tristeza no ambiente. Porque os sentimentos são forças vivas. Vocês têm que aprender isso. Sentimento é uma força viva. Não é algo que está só em nós. É algo que pode passar. Vocês conhecem a empatia, não é isso? Empatia. Então, eu chego perto de uma pessoa triste e eu fico triste. Eu chego perto de uma pessoa alegre, eu fico alegre. Eu fico perto de uma pessoa negativa, eu tendo a ficar negativo. Eu fico perto de uma pessoa entusiasmada, eu chego a ficar entusiasmado. E esse processo da empatia, ele gera a simpatia, sim, de união, né? De atração, e a antipatia. É isso, é o oposto, né? A não-empatia. Então, esse processo ele é muito vivo dentro de nós. Então, nós exercemos influência no meio ambiente, automaticamente, jogamos essa influência. E essa influência fica no meio ambiente, porque entre o meu corpo astral e o dele tem o meio astral. Então, essa minha tristeza, mesmo que ele não esteja triste, ele vai começar a influenciar nele. Se ele tiver uma brecha lá, se ele tiver uma brecha, pedra. Se ele tiver uma brecha, pedra. Agora, se ele tiver um corpo fechado, as influências, não pega. Aí é um corpo fechado. Vejo no vital. O que é um corpo fechado vital? É um corpo com tanta vitalidade que chega aqui vampiro para me roubar energia, não me tira. Ou se tira, não me faz falta, tenho demais. Não é isso? É o processo da figa. O que é figa? Corpo fechado. Então, quando a gente cruza os braços, fecha o corpo, quando a gente cruza os braços, faz figa, cruza as pernas, assim, não é? Não sai energia vital. A energia vital fica presa. É um segredo também. Se a gente deixa tudo descancarado, sabe? Que a energia vital sai pela ponta dos dedos, sai pela ponta do braço, sai pela cabeça, sai pelas pernas. Então, quando a gente fecha, ela não consegue sair. Aí vem o simbolismo da figa, que não é sorte, é vida, é proteção vital. Esse né? Truquezinho é interessante. Uma vez, me aconteceu um fenômeno astral. Minha mulher tinha mania de colocar vela em cima da pia. Vela não se deve colocar dentro de casa. E aí, isso aqui é um pouco mais complicado de explicar, porque atrai tanto positivo quanto negativo. Né? E eu estava na sala sozinho assistindo um filme, tinha marido que ficava assistindo filme até tarde, e a chama da vela começou ao teto e voltar. E ao teto e voltar. Eu já estava aqui na Neumiose, há muito tempo isso. E eu falei, caramba, eu não tenho medo dessas coisas, eu fui ver o que era. Né? Quando eu cheguei lá, a minha mão começa a virar, né? E ir para trás, aí falei, caramba, está parecendo entidade de um bando, está ali na frente de um bando. Você pensou, meus filhos eram pequenos, né? Você pensou essa entidade baixa, né? E eu subo lá em cima, subindo, moro no sobrado, né? E a pessoa ia ficar louca, eu não ia saber tirar aquilo, não sabia trabalhar com isso, né? O que, que eu fiz? O que o Demar falou. Né? Eu ainda tive força para fazer isso, fechei aqui e aqui, falei, aqui para você. Aí, quando eu senti que a energia se afastou, eu retrocedi até a sala, sentei, falei, bom, agora eu quero ver o que é isso. Para ver o que é isso, yoga nossa ajuda muito. Então, sentei, relaxei bem então, e fiquei contemplando, vocês contemplando algo no ar, que não seja o próprio ar, né? Se tiver tendência, vai abrindo, abre vital, vai abrindo, aí abre uma partezinha da doação. Isso é bobagem também, porque o mesmo muro que abriu aquilo, fecha e não melhora, porque o jogo é mental, né, para mim, para evoluir. Porque eu, de repente, aparece um sujeito com dessa altura, com um elmo na cabeça, né, parecendo a entidade mesmo de um panda, né, e bonito até, sabe, tipo egípcio, né. Ele veio vindo e passou através de mim, foi embora, pegou o ar, subiu. E eu, com impressão com essas coisas, fui deitar e pronto. Estão vendo como é que é importante essa coisa aí? Pequeno conhecimento. Coisinha, aparentemente coisinhas. Né? Porque essa entidade, ela se manifesta pela energia vital. Por isso que a figa é importantíssima. Né? A figa, ela tem que ser usada. Fechar o braço, fechar as pernas, não pega. Ele não consegue usar você. Né? Se não usa, pega. Conhecimento simples. Né? Porque todas as manifestações relacionadas à Umbanda, relacionadas ao Candomblé, atuam no nosso vital. É o vital que entra. Tanto é que os médiuns, quando usam muito, praticam muito passe, praticam muito nessas experiências onde se forma ectoplasma, o que é ectoplasma? É um pedaço
de matéria vital que é tirada do próprio médium, não é? Sai matéria vital. E às vezes materializa até. Materializa, pode vir do ambiente também. E esse ectoplasma que sai dele, o que acontece? É uma matéria plástica. Pelos meus sentimentos, pelos meus pensamentos, ele adquire forma. Então, se eu estou querendo ver a minha avó lá, é, meu bisavô, a minha mulher, não sei, alguma coisa, aquilo que eu estou pensando modela o ectoplasma. Então, ele é sutil, gelado, dá um arrepio desgraçado, é muito frio, né? A matéria vital é etérea, é uma sensação esquisita. Quando é um ectoplasma positivo, é perfumado, né? Mas quando é negativo, cheira urina, cheira excrementos, um cheiro típico, né? Que é horrível, né? Não dá, é um cheiro típico, é horrível. Às vezes até aquele, como é que fala lá, o coelho do diabo, lá, Então, esse ectoplasma, depois ele se desvanece, né? E é sugado, as pessoas, quem está lá, chupa tudo isso aí, né? Então, veja, o médium gradativamente vai ficando branco, esbranquiçado. Você já viu o médium? Vai ficando branco, então você vai estar ficando puro, né? Ele está perdendo energia vital. Este chakra nunca deixa ninguém mexer aqui, nunca. Porque esse local é o ponto onde a magia negra usa para matar. E onde a magia negra usa para jogar doença. Porque é o chakra que pega todos os sete tipos de prana. Nós temos sete tipos de prana. Esse é o único que pega os sete. Então, ele é o chakra da vida. Raiz, no final da espinha, liga-se ao físico. Esplênito, liga-se ao vital. Ao nosso corpo vital, a vida. Umbilical, astral. Cardíaco, mental. Laríngeo, mental abstrato, angélico. Frontal, intuição. E coronal, percepção total. Então, só para fechar, este chakra aqui é o chakra da vida. Então, dar vida e tirar vida é aqui, nunca deixe. E quando a gente mexe com forças vitais, que são os elementais, pelo Umbanda e pelo Candomblé, que são essas forças, que nós chamamos de elementais, aí é que dá estas zebras. Isso aqui que eu vou dizer para vocês é muito importante para vocês raciocinarem. Eu tenho uma sobrinha queridíssima, me dou muito bem com ela, né? E eu, infelizmente, eu não pude evitar que ela continuasse fazendo, praticando o que ela pratica. Ela é médium de passe, etc., e centro espírita kardecista. Inclusive, ela tem muito conhecimento de dramatismo, uma linha muito boa, etc. É uma moça muito inteligente, professora e tal, né? Eu sugiro a vocês que raciocinem. O marido dela, uma pessoa muito querida, né? Que não acreditava nessas coisas, já está debaixo da terra. Ele foi perdendo energia, apareceu um câncer e ele está morto. Eu nem falei para ela que, muito provavelmente, ela tenha sugado energia dele também, né? Eu me encontrei com ela há pouco tempo lá em Lavras, né? Quando eu a vi no supermercado, não acreditei, está magra, esquelética, né? De tanto doar energia. Eu tenho isso na família. Se eu não consigo evitar isso na minha família, como é que eu vou convencer um queridíssimo, eu amo os espíritas, né? Mas será que essa prática está certa? Uma vez aqui, o mestre que sabia de tudo, conhecia tudo, o professor Henrique Zé de Souza, um irmão nosso chegou para ele e falou assim, posso curar a minha filha que está com leucemia, mestre? Ele falou assim, pode. Mas vocês sabem muito bem, eu já ensinei para vocês o que acontece quando vocês vão interferir no karma dos outros, né? Porque tudo que está acontecendo na Terra, cada um tem que passar por isso, tem que carregar a sua determinada cruz. Não dá para eu carregar para vocês, não dá para mentalizar em cima de vocês e curar vocês à distância, fazer feliz, arrumar um marido bonito, uma mulher bonita, dar dinheiro para vocês, que diabo, pô. Isso é egoísmo, né? E então, essa pessoa perguntou para o professor, então, mas como é que eu faço, mestre? Falou assim, é simples. Deseje ardentemente que a leucemia da sua filha passe para você. Eu amo tanto a minha filha, né? Uai, então dê a vida por ela, né? E depois de alguns meses ele volta até o professor. Os antigos da sociedade me contaram isso aí. Vilela sabia disso também. Volta o professor, o professor falou, como é? Como é que está sua filha? Ele só sabia, mas perguntou ainda. A pessoa, minha filha, infelizmente, está bem. Mas eu, infelizmente, eu estou com leucemia, meu filho. Como é que eu falo agora? Mas eu avisei para vocês, minhas aulas, eu cansei de falar. O
que vai acontecer agora, eu não podia evitar isso, sabe? O professor não era um bandido, que essa história de amoroso e tal, você tem que deixar a pessoa aprender. Ela tem que ser bandido, matar, assassinar, estuprar numa vida, para na outra ela voltar um santo. Quando ela aprender, ela anula um e outro e passa a agir de uma forma dinâmica, mas equilibrada, sabendo o que faz. Senão vira um idiota, joguete dessas forças, né? Aí ele, o professor disse a ele, você nessa vida vai morrer com leucemia. Né? Na próxima vida, sua filha vai voltar, ela está curada nessa aí, e vai ter leucemia de novo, porque numa vida passada ela fez isso, isso e isso, e precisava ter leucemia nessa vida. Isso é muito sério, gente. Por que que essa aura nossa mental ela é menor que a alma astral? Porque na cadeia da lua, cadeia lunar, na cadeia anterior, né, passou mais forma, houve uma falha, é sempre nossa, no corpo astral nosso, e a Terra inteira é lunática ainda, isso é difícil de entender, essas coisas são muito difíceis de entender mesmo, praticar pior ainda, né? Eu estou falando, mas eu caio amanhã também, né? Porque quando o campo mental nosso vai fortalecendo, ele deixa de ser só aquilo, ó. Você transporta ele para onde quiser. Ele mesmo domina o campo mental, domina tudo, né? Um ser tipicamente mental, aqui na Terra, só tem meia dúzia que conseguiu isso até agora, né? Você domina completamente você em todos os sentidos, acabou. Né? Nada, né? Esse tema de hoje é o mais importante que nós já desenvolvemos até hoje, porque dá para escrever no mínimo 50 livros a respeito. Vocês pegam um livrinho aí na Editora Pensamento, volume lógico, qualquer outro, está lá. A magia da aura. Ora, é uma coisinha, um pedacinho disso que nós estamos falando. Quando você pega a aura verde, é por isso. Aí você vai ver o livro, tem 150 páginas falando só disso. Isso é tudo na vida. Agora, isso que o Carvalho falou, vocês já viram as conclusões das influências. Vamos falar do reiki. Agora, vamos falar do reiki e do passe espírita, a diferença entre os dois. Passe espírita, na maioria, o cara fica dando jeito, chega lá e dá o passe espírita. Aí vem aquela fila de vampiros. Quem vai é quem tem problema. Quem de droga, ou alguém que vai. Carneiro, vai de tudo. Aí o que acontece? A energia vital, aí ele faz assim, né? A energia vital, chuta. Olhar clarividente, você vê. E ele vai perder. Esse espírita é o espírita que não conhece nada. Agora, existem centros, né? Aí o pessoal se sente bem, e o cara tira bem outro aqui, né? E vai ficando cada vez pior, cada vez mais nervoso, desequilibrado, até que fica um louco ou morre, né? Agora, veja só, tem outro que é mais esperto, ele pega a energia vital de todo mundo ali um pouquinho, ele canaliza a energia vital. Então tira um pouquinho de cada um, ninguém sente falta, e pega essa energia vital e vai dando. Ele pode dar passe aí o dia inteiro, entendeu? E não afeta nada dele, esse já é espírita certo. Nós não somos contra o espiritismo, nós somos a favor do verdadeiro espiritismo, que não é o cara se matar. Eu não posso perder minha vida para dar vida para o outro, a não ser que seja um caso extremo, né? Onde tem um jogo, não é isso? Bom, existe o mais esperto, que não pega nem de ninguém e nem dele, ele pega elementais, que são forças vitais, ele canaliza a força vital e vai. Aí vem o reiki como uma técnica dirigente. O reikiano que está dando o reiki, que está perdendo, ele está sendo esse espírita que não entende nada. Ele está dando energia vital dele. Então o reikiano não tem que dar energia vital, ele tem que canalizar a energia vital e passar a energia vital, que é o verdadeiro reiki, não é isso? Então ninguém está contra um passe espírita, ninguém está contra uma prática espírita. O que a gente fala são esses erros. Veja Pai de Santo, por exemplo. Nós queremos melhorar o espiritismo. Exato. É isso. Aí a gente quer ajudar o Pai de Santo. O Pai de Santo, o que, é que ele faz? Vem aqui, só vem problema. Bom, você me dá dois pau aí, me dá mil real. Né? Tudo assim, mil real. Quinhentas pilas. Vamos lá. Aí o que acontece? Realmente ele conduz essas coisas. Mas pode ver, todo Pai de Santo só entra bem. Né? Ele está legal, cresce, de repente vê um louco bata, ela que arrebenta tudo. Aí ele volta, de repente, o que, que você tem hoje? Eu vejo lá na Mundial, às vezes eles chegam assim. Tudo bem, papai, né? Eu falo, ó, você está fazendo errado. Assim. Agora, pode ajudar os outros? Lógico que a gente pode ajudar os outros. O Pai de Santo é importante, ninguém. Às vezes as pessoas não têm consciência de canalizar um problema, né? Ele tem uma influência ruim lá na casa dele. Tem até uma macumba, não é isso? Pode ter, uma influência ruim. Mas o que, que ele faz? Ele vai usar de um jeito que
vem para ele, e normalmente vem, ele entra bem. Mas ele pode usar de técnicas, manipular com macumba, manipular com magia negra, manipular com qualquer coisa sem trazer malefício para ele. Eu não sou contra nada, nada, nós não somos contra nada, eu quero melhorar tudo. E os conhecimentos que nós temos aqui são fantásticos para melhorar tudo. Melhorar um bando, melhorar o espiritismo kardecista, melhorar até o espiritismo da linha Ramatiz, melhorar a rei, melhorar tudo. Quer dizer, Kimbanda, o que faz a Kimbanda? Ela é especialista no mal, não é isso? É genial a Kimbanda. Ela estuda o diabo, ela estuda as forças diabólicas, tudo que é coisa ruim. É maravilhosa a Kimbanda. Então, a pessoa entra dentro da Kimbanda para estudar o mal, né? E depois que ela conhece bem o mal, ela sabe o que é o mal. Às vezes a gente não sabe o que é o mal. Então ela conhece bem o mal, conhece todas aquelas entidades. O que ela faz? Agora eu sei como trabalhar essas entidades. Essa é a Kimbanda. Agora o que faz? A pessoa entra na Kimbanda, ela se enrosca e começa a usar o mal em benefício dela, que no final não é benefício, é malefício. Então ela passa a ser uma prática ruim. Mas a verdadeira Kimbanda não é ruim, ela é boa. Então, eu não posso ser contra o Kimbanda. Vou queimar, vamos se eu queimar, Ku Klux Klan. Mas ainda existe, entendeu? Então, veja, tira sorte. Eu sei que muitos de vocês tiram sorte, não é isso? Jogam búzios, tem tarô. Não tem problema nenhum tirar sorte. Só tem uma regra. É o seguinte, quando você vai tirar sorte, você fala coisa séria. Aí você tira sorte. Primeiro, não fala só coisa boa. A gente tem sempre coisa boa e coisa ruim. Se a pessoa é vidente, fala, tem coisa boa e tem coisa ruim. Então, ó, o fator positivo é esse, o fator negativo é esse. Quer ver? Se eu sou um falso sortílego, né? Eu pratico sortilégio, eu sou picareta. É o que, que eu faço? Não, vai acontecer isso, não sei o que lá. A pessoa, em cima do que eu falar, vai seguir. O que, que eu fiz? Arrumei karma. Eu vou entrar bem. Eu ganhei R$500 pela consulta, mas eu vou gastar 1.000 em remédio, em problema, em dívida, em acidente de automóvel, você entendeu? Agora eu posso praticar sorte, búzios, qualquer coisa, e não tem problema nenhum. Sabe qual é a regra? É simples. Eu estou manipulando as influências, né? É o que eu estou falando, o que nós falamos do passe, estou usando a magia da influência. O que eu estou falando de tirar sorte é magia das influências. Como é que eu faço? A pessoa chega e fala, bom, eu tenho dom. Quem canta, ele tem uma voz bonita, não é isso? Então, a minha não é tão bonita assim. Mas então, é por isso que ele tem um sucesso na rádio, não é isso? Tem gente que tem uma voz bonita, canta, não é isso? Então, ganha dinheiro. Tem gente que pinta, ganha dinheiro. Tem gente que sabe escrever, é publicitário, tem gente que... Né? Então, a gente tem que usar os dons. Agora, se eu tenho o dom da clarividência, eu não vou usar? Lógico que vai usar. Pode usar, mas segue as regras. Então, não tem problema. Manipule essa influência. Então, se você vai tirar sorte, primeiro tem que ser sério. Segundo, eu posso estar estudando, não é isso? Mas vamos supor que eu tenho capacidade. Bom, eu tenho capacidade. Primeiro, se aparece coisa ruim, fala. Se aparece coisa boa, fala. Aí tem que fazer o seguinte. Olha, está aparecendo isso no astral, no mental. Eu estou sentindo isso. A situação é essa. Mas o que está lá, você pode mudar. Tem que falar isso aí. Você pode mudar porque você é dono do teu destino. O que você deve fazer? Tudo isso que está ruim, você tem que usar a inteligência sua, né? Não dá palpite. Você tem que usar a sua inteligência no que está ruim, você sabe que está evidente, né? E o que você faz? Você pega este processo e faz ficar menos ruim e você até pode eliminar. E o que está bom, minha filha, alavanca. Acho que você pode crescer. Quem está decidindo não sou eu estou orientando. Ela que está decidindo. Vocês pegaram a coisa? Então, o que está ruim você tem que fazer. Você pode mudar. É isso. A hora que eu falei que ela pode mudar, eu não tenho mais compromisso com ela. Eu apenas expus o que o meu dom mostrou. Então, se ela seguir, faz. Se não seguir, não faz. Então, você pode mudar ou pode não mudar. O que, que a pessoa tem que fazer é evitar ele influenciar. Mas você pode mostrar o que quiser a clarividência. Está isso, está isso. Você tem o teu livre-arbítrio, você pode pegar o que é ruim, mudar. Tá, tem um desastre. O que, que você vai fazer? Se cuida, né, filha? Acho que você tem que fazer. Você que vai decidir se vai viajar, se não vai viajar, se vai pôr capacete, o teu problema é esse. Né? Então, isso aí. Então, só isto, eu estou manipulando a influência. Ficou claro? Eu não estou interferindo. Mas aí a gente ouve lá, larga desse homem. Vocês já ouviram isso? Esse homem não presta, larga desse homem. Por isso que eles estão sempre estrumbicados. É uma coisa simples. O que, que ele tem a falar? Olha, esse homem está complicado, né? Aparentemente. Então, minha filha, analisa agora. Não, larga desse homem, foge desse homem. Já teve casos
de pessoas que orientam, que a mulher era casada com um juiz de direito. E o que fez o juiz? Processou o sujeito. Ele pagou caro. Pagou caro. Porque afetou, penas e danos, industriais já processados. Então, primeiro, ele vai cuidar dele, né? Ele vai se envolver com justiça. Depois, ele tem que fazer com que a pessoa decida. Ele expõe o fato, só isso. E fala que é sério, primeiro. E segundo, que a pessoa pode mudar. Depende dela. Ela é dona do destino dela. Isso é uma verdade. Então, veja, a influência existe do mesmo jeito. Só que eu sei usar da influência. Então, eu posso tirar sorte, eu posso fazer mapa numerológico, astrológico, eu posso fazer runa, eu posso fazer tarô, posso fazer o que eu quiser, entendeu? Ou então, pegar o Exu lá e desbalar. Mas, fica consciente disso, não tem problema. Agora, se quer ajudar os outros, prepare-se para desilusão, devido à ignorância da humanidade, de uma forma geral. Esse aspecto polar que o Odemar falou, polaridade é tudo, tanto que é a segunda lei cósmica. Primeiro, que o Hermes Trismegisto revelou no Egito em 3500 a.C. Né? Primeira lei, tudo é mental. Segunda, polaridade, que relativiza tudo o que se manifesta para a vida do universo, em quaisquer plano de matéria, em quaisquer dimensões. Isso vai muito longe, mas dá para falar um dia inteiro sobre isso. Né? A humanidade sofre o que quer. Se você quer a felicidade, prepare-se para a infelicidade. O dia que você não quer mais a felicidade, você já alcançou. Aí a infelicidade não chega nunca mais. Se você quer a alegria, prepare-se para a tristeza. O dia que você estiver preparado para a tristeza, nunca mais a alegria vai deixar você. Você transforma a tristeza em alegria. Você dá uma martelada no pé e sai rijo, que nem doido. Mas cara, é doido, vem daí, o que tem? É tudo um jogo mental. Se você quer o Cristo governando o Brasil, para ele botar o Brasil na linha, prepare-se, porque ele vai levar o anticristo com ele. Ele vai ter um assessor dos diabos lá para encher o saco, porque toda vez que é um grande ser espiritualizado aqui, ele tem uma sombra dele do lado, que é tem a força parecida com a dele. Senão a vida dele não tem graça. Né? Por exemplo, inventaram o super-homem. Nos Estados Unidos. Tiveram que inventar o Luthor, o cientista maluco, que conhece a... Ele ia fazer o quê? Pois é, senão ele não ia fazer nada, vocês percebem? Se vocês ambicionam ter um poder tremendo para mexer com mar e terra, prepare-se. Vocês estão criando do outro lado um diabo enorme para fazer choque com vocês, senão a vida não tem graça. Olha só a responsabilidade dessa coisa. Cada povo tem um governo que merece. Nós somos cabeça de bagre, vamos merecer um governo cabeça de bagre, não tem outro jeito. Olha lá a Assembleia Legislativa em cima do local onde teve uma influência negativa. Fazer o quê? A magia das influências, olha que coisa maravilhosa que é isso. Isso é tudo, né, Leandro? Bom, nós então podemos jogar influências sentimentais, né, através das emoções, através dos instintos, através dos sentimentos para o meio ambiente. Então veja, eu estar perto de um bandido, tá? Então veja, quem trabalha na casa de detenção, ele tem que tomar cuidado, ele tem que se proteger. Quem trabalha no hospital, tem que se proteger. Quem trabalha no manicômio, tem que se proteger. Quem trabalha com doentes, e aqui está cheio de gente que trabalha com doentes, né? Na área médica, tem que se proteger. Porque o doente, o psicopata, o louco, ele está jogando influências psíquicas, astrais, no meio ambiente. Então no meio ambiente, e chegam para mim, né? E o meio ambiente também joga influências astrais em cima da gente. Então a gente recebe e dá. Não é isso? Então, se eu tenho sentimentos bons, eu estou higienizando o ambiente. Se eu tenho sentimentos ruins, eu estou conspurcando o ambiente. Da mesma maneira, se eu estou num ambiente de boa astralidade, eu estou recebendo boas influências. Se eu estou num ambiente de má astralidade, estou recebendo mais influências. Depois, o nosso companheiro, o nosso vizinho, o nosso amigo, é a mesma coisa, ele recebe e ele influencia, concorda? Então cada um é uma pilha que vai acumulando essas energias e a gente tem uma quantidade de energia psíquica. É uma mistura, ó. Tem sentimento de tudo tipo. Né? Da mesma maneira, o pensamento que a gente tem, eu jogo no meio ambiente. O pensamento que existe no meio ambiente cai sobre mim. Por exemplo, se eu começo a frequentar uma igreja crente, só ir lá, eu viro crente. Só ficar presente. Eu viro crente. Né? Isso aconteceu com a minha esposa.
Eu falei, ó. Eu falei, não vai. Eu falei, não vai. Você conhece as regras. Eu falei, não vai. É? Não vai, sim. Me proibir. Eu falei assim, você não deve ir. Você conhece as regras. Você conhece as regras. Não, é uma igreja americana que só fala inglês. Não, eu só vou pelo inglês. Você vai ver o que vai acontecer. Você vai ver o que vai acontecer. Conclusão, virou crente. E desde pequena a mulher era uma bruxa. Só queria saber de coisa esotérica. Ela que me trouxe aqui. Só ficando no ambiente, vai tendo essas influências. Por isso que a gente tem que escolher o ambiente que a gente está. Ah, mas caramba, é fácil. Vai umas 10 vezes, em qualquer culto, vocês entram no culto. Por quê? Essas influências caem dentro de nós e a gente emana. Agora, dentro do que o Ademar falou, tem a relatividade. Né? Evidente que tem gente que pode mergulhar na lama e não sai nem sujo. É lógico. Já são seres superiores. A maioria da humanidade não está preparada para isso, não. Então é igual o seu, isso que o Ademar está falando mesmo. Mas tem gente que pode frequentar, estar numa igreja dessa. Ele é tão forte que ali ele joga coisas positivas em cima daquele ambiente inteiro para melhorar aquilo lá. E a gente está fazendo um trabalho. Então a gente não sabe quem está ali dentro. De repente tem até um ser de hierarquia elevada lá em cima daquele monte de gente que está jogando aquelas coisas assim, para melhorar aquele lugar. Esse tipo de pessoa também. Depois, a gente joga influências astrais nas outras pessoas. As outras pessoas jogam influências astrais em nós. A gente joga pensamentos e recebe pensamentos. Então essa troca existe lá. Agora veja um casal. Um terço da vida estão juntos lá, né? Dormindo. E quando a gente dorme, a gente larga o corpo físico e o vital na cama, então existem as influências físicas e vitais que ficam pela proximidade. Mas existem as influências muito fortes, que são as influências psíquicas. Por isso que normalmente os casais, eles começam a sentir as mesmas coisas. Eles começam a pensar as mesmas coisas. Chega até a falar junto, isso, por causa da proximidade. Então, essa influência é uma realidade. Né? São influências psíquicas astrais. Quando a influência é muito grande entre o casal, desencarna, volta numa outra vida, aquilo como fica registrado nos átomos permanentes dos corpos, né? E de repente ele vai andando na rua, olha uma mulher, a mulher olha para ele. Pá! Nossa! Dá a impressão que você sou eu sou você aí, tá vendo? Criamos no passado. Ó. Não há nada que a gente não crie, né? O Ademar estava falando um negócio importantíssimo, me ocorre lembrar agora, Ademar. Ele estava falando que o corpo astral é isso, né? Que, ó, esse tamanho, não é isso? Você gira, né? Aqui, ó. Eu já frequentei tudo, vocês possam pensar. Né? Eu aprendi com, felizmente, um pai de santo, muito cônscio, né? Conhece bem, que é um bando antigo, era Eubiós da Lemúria. Tanto que os Exus são os açorinhos nossos aqui, né? É, são tudo filhos. Então, essa história de procurar centro de um bando para limpar o corpo tem valor, sim, né? Geralmente eles fazem com pólvora negra, né? E colocam um aro de pólvora negra. A gente mesmo pode até fazer. Não consigo ninguém fazer isso em casa. Então, opa, que dor aqui. Então, coloca a pólvora negra num círculo, né? Mas esse círculo, o Ademar estava falando isso aqui, o tamanho da aula. Para uma questão de cautela, deve ter no mínimo um raio de 2 metros. Então o círculo deve ir lá, ó. Tem gente que faz um círculo pequenininho aqui, né? E taca fogo, queima a aura. Vocês estão vendo, você provoca doenças, corpo astral, a energia vai embora. Né? Vai embora a energia, isso é um perigo violento isso aí. Agora, até a gente mesmo pode fazer essa queima de cama-roupa, de desencarnado, que gruda na aura nossa, né? Mas vocês têm que fazer assim, vocês têm que pegar aquilo, acende uma tocha assim, qualquer coisa, e leva a mão assim, ó, lá no círculo, ó. Quando faz, geralmente às vezes a coisa, quando a pessoa está muito carregada, né,
sente até parece que limpa o organismo, como um banho de cachoeira, que é? Né? É aquela água muito pranizada, tem muito prana, que o pai de santo conhece, né? E aquilo caindo constantemente ali, vai limpando a aula toda. Just Moving, teve até no arquivo musical, fiz uma entrevista com ela, ela fala sobre isso, a importância do banho quente, né? Do banho de chuveiro quente. O que vocês acham que o mar separa? Por que nós temos continentes na Terra e não continentes com mais água que Terra? Né? Porque nós somos muito lunares, nós somos muito influenciados por ambiente astral, né? E o que, que o mar tem? Sal. O sal grosso limpa, né? Então, por exemplo, lá na Ásia, o sujeito faz isso com o Ademar falou, né? Solta o ebola, solta tudo aquilo, vai, o mar atrai tudo, cai, mata tudo, entenderam? Entenderam o que uma Terra é um ser inteligente, o planeta é o corpo de um ser que já foi que nem nós. Por isso que ele é o Rafael, o Arcanjo, o Igreja, é um corpo muito mais complexo que o nosso. Né? Ele tem um corpo a mais que nós, ele tem um corpo búdico, nós não temos. Né? E o dele é desenvolvido, a alma dele, a alma espiritual dele, é uma alma espiritual búdica ou crística. A nossa é mental. Por isso que ele é o nosso chefe, é o Melquisedeque do sistema, etc. Né? Aí já envolvendo as cadeias planetárias, isso. Mas esse é um assunto é fascinante, é o que eu falo, mamão. Por isso que o mar tem essa função de limpar, a peça de Iemanjá tem sentido, tudo tem sentido, tudo é magia, tudo é influência. E eu tenho a impressão que a gente está, deve estar na hora de intervalo, mas não é. Só terminar aqui para a gente vai. Bom. Então, estas influências mentais, estas influências astrais, elas se interagem. Por que que um pai de santo precisa... Ele atende por telefone, não é? Mas o nível de certeza não é muito grande, né? Porque depende, ele tem que ser mais preciso, né? Ele tem que ter uma capacidade mais sensibilizada, né? O que que é um sensitivo? É uma pessoa que percebe sensações mínimas, vibrações mínimas, que a maioria das pessoas não percebe. Então, através do meio astral, através do meio mental, ele consegue perceber pensamentos, ele consegue perceber sentimentos, né? Mas depende de uma maior precisão, de uma maior acuidade, né? De uma maior afinidade com essas forças suprassensíveis. Mas, quando a gente chega perto de uma pessoa, próximo da pessoa, o nosso ovo áurico, ele percebe o ovo áurico da outra pessoa. Então, se eu chego, quanto mais próximo eu chegar daquela pessoa, mais eu vou sentir aquela pessoa. Por isso que tem mulheres que, casadas ou companheiras, que dormindo ao lado do marido, sabe o sentimento dele. Aí esse cara aprontou. Esse cara aí tá estranho. E mulher não é assim? Você, o que você tem, hein? O que você tem, né? O Aura chegou perto. O que você tem? O homem foge. Quando perto, a mulher perto. E às vezes, dormindo, ela sabe o que ele fez. E vice-versa também, né? É lógico. Né? A gente também é esperto. E vice-versa. Mas isso daí chama-se tato. Vocês já ouviram falar de tato? Tato. Então veja, a nossa pele é o nosso sentido tegumentar, não é isso? Tecido tegumentar, é um sistema. Então a pele, ela tem a percepção vital, ela fica com vida, não é isso? A vida que está aqui no meu vital, e quando a pessoa tem bastante vitalidade, e quem pratica reiki, ele fica mais sensitivo, né? Automaticamente, ele vai vendo outras realidades com o tempo. Esse é o verdadeiro nível de reiki, não é aquele que a gente paga 500, 1.000, 1.200, 2.000, né? Aí põe cada nome de reiki, nossa senhora, né? Não, mas sem crítica, né? Eu quero dizer o seguinte, a iniciação não é o dinheiro, não é o diploma, a iniciação é a vivência. É o domínio das energias, é a consciência do reiki, é isso que eu quero dizer, né? Não é o fato de eu pagar 10 mil por curso que eu vou ser aquilo lá. Tem gente que pratica reiki e nunca viu reiki, mas... E tem gente que fez 10 cursos e não sabe aplicar reiki e não dá reiki nenhum, né? É nesse aspecto. Então, mas como esse corpo vital aqui, ele está com bastante vida, ele dá muita vida ao sistema nervoso. O sistema nervoso fica bem excitado, né? Ele fica bem, bem energizado. Aí o que acontece? Eu chego perto de uma pessoa, o que acontece? O meu aura se aproxima do dela.
Aí vem o tato. Você não tem tato de sentir a pessoa, você não tem tato para conversar, você não tem tato de comandar uma situação. E tem gente que não tem tato mesmo, não é isso? Só, aparece um elefante numa loja de cristal, né? Mas tem gente que tem tato, chega perto do outro, sabe como falar, sabe sentir o sentimento, entende essas coisas, isso é tato. E essas pessoas têm inteligência emocional, porque a inteligência está aqui, ó. Nós temos que pôr a inteligência não só no corpo mental, mas a inteligência nos sentimentos. Porque se eu ponho a minha inteligência nos sentimentos, o beijo que eu vou dar, né, na minha companheira vai ser muito mais gostoso do que aquele que eu dou, por exemplo, no meu gato. Mas eu digo o seguinte, quando a gente tem essa sensibilidade, né? Então, por exemplo, está tendo uma relação sexual, se a minha sensibilidade está naquilo, né? Então, eu consigo mentalmente dar mais valor àquela emoção, àquele sentimento, àquele prazer que eu estou participando. É a mesma coisa quando a gente come uma feijoada. Se a minha consciência está na feijoada, não é isso? Aí eu sinto aquele gosto, né? Puxa, aquele pai, aquele rabo de aquela segureira. Olha, se eu estou lá pensando lá, vamos, puxa, amanhã meu chefe vai me comer a orelha. Eu nem vi nem que eu comi feijoada. Então, a gente tem que pôr a consciência nos sentidos, nas emoções. Então, esse tato que o Ademar está falando, ele vai tão longe. Eu vou citar um exemplo maravilhoso que nós tivemos aqui no Brasil de um ser que conseguiu, mediante o esforço pessoal, chegar a um ponto que ele chegou a tamanha evolução aqui, que quando ele faleceu, o sepultamento dele em São Lourenço foi uma festa para nós. Nós, os membros da sociedade, nós plantamos um avião, jogamos uma chuva de rosas e foguetes no dia por causa da vida que ele levou aqui. Ele estava tão avançado em termos de espírito da luta contra ele mesmo, né? Que um dia ele estava cego desses dois olhos aqui, mas ele chegava por aqui. E o Ciro Barbosa, nosso amigo que foi até diretor do departamento, estava na casa dele, né? E o grande Sebastião Vieira Vidal, saudando a memória dele agora, descendo para a bengalinha dentro do bairro Carioca, né? Mas enxergando por aqui, na bengalinha, porque ele pode falhar aqui, ele falha. Aí o Ciro falou, o Ciro me contando isso, falando assim, será que o Vidal vai me ver aqui, né? Distante ainda, quando foi chegando perto do Ciro, oi Ciro, como é que vai? Sem o Ciro falar nada, né? E falou, ô Ciro, vem cá, vocês estão fazendo umas coisas erradas lá no templo, no ritual, viu? Da casa dele ao tato, ó, onde chega, ó. Ele enxerga tudo dentro do templo, a quase 800 metros de distância, tudo está acontecendo lá. Isso, no plano físico, é a movimentação do fóton, partícula subatômica. Um dia a ciência vai explicar isso, eu já falei no outro workshop aqui. Mas olha onde a gente vai, o homem é Deus ou não é Deus, que a gente fala sempre. Está vendo o futuro nosso que vai ser coisa maravilhosa? Vai ter que começar isso, né? Não cai do céu para ninguém, não adianta rezar para cair, não adianta. Não dá para comprar a sociedade iniciática, não arruma ninguém, é cada um por si. Então, pondo a consciência no tato, é que o Pai de Santo funciona. Por exemplo, ele pede, não, vem aqui, né? Vem aqui. Uma para ele cobrar, né? E a outra para ele café. Ele também tem que viver, se viver. Depois, quando ele está perto da pessoa, ele sente. Ou seja, porque automaticamente ele cruza o aura com a pessoa, ele cruza, então você está ali perto. Eu vi, por exemplo, nós fizemos um evento, a gente sempre faz em São Bernardo, né? A gente convida o pessoal da sorte, todos os sortílicos, né? Eu gosto muito da mãe de nada, né? É uma pessoa assim que ela lembra a minha mãe. Então dá vontade de dar um beijo, né? Minha mãe já morreu faz tempo, então eu vejo a mãe de mim. Ela gosta de mim, a gente tem uma afinidade muito forte. Só isso. Mas eu percebo que quando ela está lá, existe realmente uma percepção muito forte dela. E quando ela está longe, não. Então é exatamente isso. Ela tem uma sensibilidade, lógico.
Mas quando a gente chega perto de uma pessoa em cruza, né? Então veja, eu até aqui, meu óbvio, o poder é grande. Mas olha, o volume do óbvio é bem importante, porque a importância é a qualidade. Ele tem um aura, né? Eu também tenho um aura, né? Então está longe. Então eu tenho uma percepção do tato dele, porque eu conheço, né? O Carvalho, ele conhece, a gente é amigo, né? Não sei como. Não, eu sei porque falou mãe de lá, não sei não. Mas à medida, né, que eu chego mais perto dele, né, eu entro num campo dele, né? Ou seja, existe esse cruzamento áurico. E é aqui que tem a minha percepção. Porque o corpo dele faz parte do... O aura dele faz parte do meu aura. E nessa área comum é a área de percepção. Então, onde atua o tato? Atua aqui. Aqui é a região de tato. Por isso que quando a gente vai conversar com uma pessoa, ele está aí, ô, como é que é? Não dá, né? Tem que chegar na ideia. Ele chega lá, né? Aí já dá. Entendeu? Então, existe, né? E quanto mais perto eu chegar dele... vai acontecer. Quanto mais perto eu chegar dele, o que vai acontecer? Mais vai ser essa percepção. Por isso que os namorados, né, os casais, os parceiros, né, quando chegam perto, eles ficam perto, o namorado, né? E aí, um sente o que o outro sente, né? Então eles sentem. Aí, ah, você está triste hoje. Ah, você não está igual ontem, né? Ah, você não sei o que lá. Por quê? É exatamente isso. E a mulher sente isso. A mulher, ela não tem casca, ela percebe, o homem tem casca. No emocional, né? Então, o homem perceber é mais difícil. Mas a mulher percebe, mas o homem também pode perceber, né? Se ele colocar a consciência. Mas a mulher percebe tudo, não? Você não está legal, você está bem com amigos, né? Com a pessoa que ela vive, não é isso? Então, realmente tem isso. Por quê? Porque existe uma área comum. E é esta área comum que o Pai de Santo usa. Ficou claro? E a aura é uma marca fotográfica. E os olhos são a câmera. Uns anos atrás eu cheguei perto de uma colega da Bandeirantes, e eu não sei porquê, devido ao fato de eu estar muito próxima dela também, eu vi do lado, não é do lado dela, estava na aura, na verdade, mas a gente tem ilusão que do lado eu vi um ser do lado dela, meio atarracado, moreno, né, barbudo. Aí eu perguntei para ela, Lurdinha, quem é esse? Por acaso na tua família tem alguém assim? Ela falou, não. Mas você passou perto de alguém assim? Ela falou, peraí. Não, passei. Eu passei no Ibirapuera, passei perto de uma pessoa igual você falou aí, né? E eu achei estranho aquela pessoa, o tipo físico, né? Parecia meio Enéas gordo, né? Aí a aula dela fotografou. E a câmera aqui, ela clica. Gravou, passa para a aura, entendeu? É por isso que às vezes o pai de santo, o vidente, então ele chega e fala assim, ele olha uma loira, né? Tem uma menina, essa aqui é ruiva, né? Olha uma loira e fala assim, tem um moreno na sua vida. Claro, tá vendo o moreno ali, né? Olha para o moreno, tem uma loira na sua vida, né? Tá ali na aura, vai se afastar, já não vê. Bom, a fita também chegou ao final, mas antes da gente parar, eu queria dar um avisinho para vocês, né? Nós vamos sair tranquilo, né? Porque aqui ficou meio apertado, porque veio mais gente do que a gente podia receber devido ao problema do telefone, mas...